Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala com vocês é o CP, trazendo mais um vídeo pro canal. E hoje eu venho falar de custo-benefício de tripé ou de suporte de câmera, né? Todo mundo sabe que hoje é uma das épocas mais importantes a filmagem e também a fotografia. Então todo mundo tem no seu bolso um celular ou uma máquina fotográfica capaz de registrar os melhores momentos aí até então. Esse suporte que eu estou mostrando para vocês é o melhor custo-benefício que eu já testei de suporte e vale muito a pena aí para quem que está trabalhando na área do YouTube ou filmar apenas. E os modelos que eu testei, nós temos esse modelo aqui básico, que ele é muito simples, né? Mas ele é bastante eficiente. O problema é que não firma muito na hora de colocar algo mais pesado. E também na hora de você amarrar ele em algum lugar, não é tão firme assim. Também já testei esse modelo aqui mais simples, né? Que para você colocar numa mesa também é importante você estar usando ele. E esse modelo que é o melhorzinho aqui de todos, dos mais baratinhos, né? Um modelo mais reforçado, que aguenta até uma câmera mais pesada, tá? Para você colocar aí nas suas mesas ou então em algum lugar que você queira filmar. Tem um modelo caseiro, que muitas pessoas ensinam a fazer na internet, e tem o pior de todos os modelos de suporte, que é esse que eu estou mostrando para vocês. Além de ele não ficar firme, ele também, esse fio é difícil de entortá-lo, tá? Bem pessoal, esse aqui é o modelo SL2111, que é um modelo muito interessante que tem no mercado, que é o melhor custo-benefício na minha opinião, pois ele agrega uma qualidade muito boa ao produto, sem exagerar aí no custo, tá? É claro, não é um profissional, que é mais robusto, que aguenta mais as pancadas. Esse aqui é bem frágilzinho, mas se você tiver o devido cuidado, você pode ficar com ele por muito tempo. Ele vem com essa bolsinha muito chique, que fica acompanhado do lado, vem com o suporte e com esse adaptadorzinho, que é para você colocar o seu celular e ficar muito legal encaixado aí para você fazer as suas filmagens, beleza? Além disso, ele pode ser colocado numa mesa, como eu estou mostrando aqui para vocês, e fica bem bonito e não atrapalha tanto aí por causa do espaço, né, que ele ocupa, que é pequeno, e não atrapalha tudo aí a sua visualização. Ele tem alguns botões aqui que eu queria mostrar com você. Ele tem esse suporte aqui, ele se mexe em todas as direções, né? E ele tem aqui também, ó, esse nível é muito interessante, porque com ele você pode colocar a sua filmagem na posição ideal, né? Talvez você não queira colocar ela no centro totalmente, você pode virar aí e colocar ela na posição ideal para a situação que você esteja filmando, tá? Então por isso esse nível aqui, ele é muito interessante aí nas filmagens, beleza? Muito bem pessoal, ele também tem esse parafuso que você pode acoplar a sua câmera, e tem esse outro botãozinho aqui que é uma chave de segurança para travar a câmera aí na posição ideal e não ficar tanto mexendo, né? Nós também temos vários e vários botões aqui que você pode girar em todas as direções, permitindo a você maior mobilidade aqui também. Tem essa alavanquinha aqui que eu estou mostrando para vocês, que ela serve para subir o equipamento, né? Deixar uma altura maior um pouquinho, né? Então você pode ajustar aqui essa vazão aqui e você vai subir usando essa alavanquinha aqui até a altura desejada. Sobe bem e deixa num tamanho bem alto se você quiser, se assim for a sua vontade, né? Então eu achei muito bacana essa alavanquinha aqui, acho muito massa, espero que vocês possam fazer uso dela também. Depois que você achar a posição, você apenas fecha aqui na posição do seu interesse para ficar firme, beleza? Também, como vocês estão vendo, ele é um tripé móvel, né? Ou seja, você pode aumentar o tamanho dessas hastes aqui, deixando o equipamento numa altura maior, né? Então, você colocando aí a filmagem em determinado lugar para ficar na posição ideal aí para você, beleza? Então você pode ajustar ele em três posições, como eu estou mostrando aí para vocês, e ele fica bem com uma altura bem considerável, tá pessoal? Aqui já é ele totalmente aberto, como eu estou mostrando para vocês, tá? E ele, como vocês veem, ele tem a altura padrão aí das filmagens, e se você ainda pode aumentar um pouquinho mais com a alavanca que eu tinha mostrado anteriormente aí para vocês, deixando uma altura ideal. Para mim já isso aqui já é suficiente para fazer qualquer tipo de filmagem, beleza? Aqui também vem um adaptadorzinho que você acopla ele aqui nesse botão aqui, ó.
essa rosca e você vai deixá-lo aí o máximo firme possível para você acoplar o seu celular e assim fazer novas filmagens aí, utilizando também o seu telefone móvel, né? Que é uma coisa muito interessante para os dias de hoje, que todo mundo tem um celular no bolso e sabe às vezes aproveitar o equipamento. Aqui já é mostrando para vocês como é que coloca o equipamento. Basta subir essa alavanquinha aqui e aí ele e prende aqui, porque ele tem uma molinha, ele vai prender aqui o celular e o celular vai ficar bem, bem preso, não tem perigo nenhum de cair, pode ficar tranquilo. Eu já fiz vários testes e filmagens assim, né? Aqui tem um suporte já mais assim conhecido, né, no mercado, um suporte mais robusto, mas os preços também já equivalem a preços bem altos, né? E assim, para custo-benefício, esse equipamento que eu já mostrei para vocês, acho ele bem interessante. E é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Se você está precisando de um tripé, eu sugiro que esse aqui é bem interessante. Ainda não testei muito bem ele, porque a verdade é importante a gente testar vários meses para a gente saber a qualidade de um produto. Mas até o momento que eu estou mexendo com ele aqui, ele está bem tranquilo, né? Eu noto que se você trabalhar certinho nele, evitar, né, tá quebrando, amassando, você pode ficar com esse equipamento por muito tempo, tá? Muito obrigado, galera, por ter assistido o vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Gostou, dá like, fique com Deus e fui!